Eu outro. Ela não quer poder. Quer sentido. E o encontrou na treva. Guardiã caída.
Guardiã caída. Foi, Varix. Acabou. Agora, foram-se todos. Toda a elite de Eramis. O conselho todo. O reino da Kel da Treva acabou. Graças à Guardiã. Mas morta, Eramis virará um mito imortal. O legado dela vai